É louco, mas só bora, só bora, só bora. Foi, derrubado, mas derrubado. Mas tá muito ruim. Mas tem um. Por favor. Se fosse metrô, seria muito bom, mano. Tá lá ainda, derrubado. Uai, moleque. Uai, uai, uai. Eu tô de termalzona, né? Tá embaixo, né? Pera aí. Ai, ai, tomei nas costas. Que cara que é isso? Porra, maluco. Tá achando que tu é quem? Caralho, mano. Oxi. A bala que esse cara tomou, ele nunca mais esquece, mano. Ei, você. Quer ter mais vantagens em jogos online? Visual Controles. Controles adaptados para melhorar a sua habilidade. Acesse visualcontroles.com.br e saiba mais. Gente, o Control Shot tá de volta. Então, se acompanha o canal, já sabe o que é, corre, já garante o seu. Pra quem não sabe, o Control Shot é esse aqui, ó. Ele é simplesmente o melhor acessório que existe pra controle. No caso, você coloca ele aqui, ó, embaixo do analógico. E ele vai deixar o seu analógico mais duro. E, cara, isso vai facilitar muito a mira. Você vai conseguir aumentar sua sensibilidade, melhorar sua movimentação e manter uma precisão muito boa. Então vai, já garante o seu, porque tá esgotando bem rápido, beleza? Então é nóis, tamo junto e bora pro vídeo. Cara, vai tomar no cu, velho. Pô, tá muito massa esse evento, velho. Nossa, que bagulho foda, cara. Porra, mó... sei lá, mano. Porra, para de me chamar de cagão, mano. Vai aparecer o capeta, foda-se. Pode vir o capeta. Aqui é de caçador de demônio, tá ligado? Usando energia aqui no cara do Warzone. Na zona de guerra, tá ligado? Porra, toma no cu, demônio. Bora, Corvão. Bora. É agora. Se não encontrar o capeta, nós vamos descer ele na porrada, entendeu? Bora, bora, bora. O bagulho é doido, entendeu? Porra, se fuder, mano. Se fuder nessa porra aqui, mano. Só dá, é. Sou James Bond, Corvo. Ô, caralho. Peguei o bicho velho daqui, hein. Aí, ó, pegamos então. Ó! Ó as armas penadas! Quê? Do na... Ó! Que louco, mano! Olha, os bagulhinhos azul assim, do nada. Nossa, tá muito foda, velho. Caralho, mano, olha o sangue aqui, sangue. Mano. Ah, meu Deus do céu. Olha o sangue subindo, velho. Caralho. Corvo, tá cheio de demônio aqui, Corvo do céu. Corvo do céu, mano. Tá cheio de demônio aqui, velho. Mano, cadê o... Cara aqui, cara aqui. Em cima, em cima, em cima. Nossa, que C4 foda essa minha, hein. Você pegou ele? Tô marcando porque eu não enxergo nada. Caralho, não dá pra ver porra nenhuma, mano. Ei, Corvão. Olha, tomei bala aqui, não sei nem de onde que vem. Tô de termal, véi. Pera que agora eu vou estompar esse crachá aí. Deixa eu tirar meu medo aqui, rapidão. Pediram a caixa? Pediram. Arrombado, véi. Acabou que pedaço de merda. Tô colando, tô colando. Mano, é trio isso aqui, esqueci. É trio, é trio. Calma aí, calma aí. Tem em cima, em cima, em cima, em cima. Derrubado. Finalizado. Vai ter mais um doidão. Olha lá, em cima da janela lá, ó. Cadê, cadê? Foi, foi, já foi. Nossa, boa cor. Ó aqui, ó aqui, bora fazer. Caralho. Que linda essa variante, mano. É aquele contrabando, contrabando. Bora, bora, bora. Ó, pegou o carro. Caralho, cucu. Mano, o carro faz mó luzão no inferno, mano. Você viu? Eu vi. Você é louco, ele tá voltando lá no luxo. Nossa, cara, deu um olé na gente. Ô, desgrama, véia. Eu acho que... Noite no Império do Legacy não comer menos, né, velho? Ó, ele tá voltando. Acabei de ver ele aqui do lado do carro. Queima, boa, boa. Eita, demônio.
Boa, boa. Bora pegar esse carro e vazar. Bora lá fazer o contrabando. Ó o caminhão, vambora, vambora. Tá porra. Calma, calma, calma. Vamos pegar uma posição melhor. Essa posição aqui tá horrível. Você viu o que eu fiz? Não vi, não. O que você fez? Eu subi na caçamba. Uai, dá pra fazer isso? Olha, ó, pegamos a sub. Os doidão tá aí embaixo, ó. Olha lá. Você viu? Eu achei ele ver nós, mas nós. Matei. Ó, o amigo dele tá na esquerda. Nossa senhora! Nossa senhora, padrinho! Dei branco, dei branco. Ah, nem stuna não, caralho. Porra, eu mano. Porra, boa, tamo boa. Junto, valeu pelo seu MN forte, tamo junto, my friend, tá ligado que é nóis. Cê é louco, mandei só bora, só bora, só bora. Foi, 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 derrubado, derrubado. Mas tá muito ruim, mas tem um... Teu carro, tá corvinho, corvinho. Fudeu, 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 ele ressou, ele ressou, ele ressou, ele ressou, ele... É, morremos, Legacy. Vambora, vambora, corre, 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 corre pra dentro, corre pra dentro. Corre, pra dentro, corre pra dentro. Ai! Ó o metrô chegando. Ou não? Não sei, na verdade. Creio que é só o demônio mesmo, Corvão. Se fosse o metrô, seria muito bom, mano. Tá lá ainda, derrubado. Uai, moleque. Uai, uai, uai. Eu tô de termalzona, né? Desce. Oh, tem mais um, tem mais um, tem mais um, tem mais um. Me deitou. Meu Deus, velho. Calma aí, calma aí. Eu tô safeão aqui, tô safeão. Vou tentar descer. Ah, eu acho que ele vai vir, Legacy. Eita porra, eu não consigo passar. Consigo, consigo. Passei, passei por baixo. Eu tô vivo, caralho. Caralho, como é que eu tô vivo, mano? Tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Boa, boa, caralho. Boa. É na noite, é no dia inteiro dando bala, tá ligado? Pelo amor de Deus, respeito o comedor de elementos. É dia, noite, todo dia, entendeu? Madruga. Entendeu? Entendeu? Respect, my friend. Respect, my friend. Porra, foda-se. Eu vou nesse bonecão aqui, mano. Bora, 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 bora. O estádio deve ser uma desgraça, meu parceiro. Ó, os caras falaram que tem alguma coisa lá no estádio, velho. Não sei o que que é. Isso aqui é gente ou é PQD? PQD, né? É PQD, ó. Bora, bora estádio, bora estádio. Doidão caiu em cima do. Em cima do topo, você viu? Não vi, velho. Solicitando o recon. Mano, vou pegar esse cara daqui, mano. Foda-se. É, bora, bora, bora. Ah, cheio dos demônios aqui também. Todo dia esses demônios. Tá embaixo, né? Pera aí. Ai, ai, tomei nas costas. Que cara que é isso? Morra. Porra, maluco. Tá achando que tu é quem? Caralho, mano. Oxi. Aqui é termal zero. Você pode ficar no escuro aí, ó. Que eu te enxergo, cara. Aí. Ó, o doidão tá embaixo, Legas. Mano, acabei de ver. Passando correndo ali, ó. No amarelo. Amarelo não. Lá na frente, ó. Ali, ó. Lá na frente, ali, ó. Ele subiu, ele subiu. Subiu. Não, subiu não. Tá aqui. Tá aqui, Legas. Mano, eu bem um. Achei. O cara tá de... Vem, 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 vem. Vem, vem, vem. Eu não consegui, não. Tá aí, tá aí, tá aí, tá aí. Boa, boa, caralho. Porra, o cara tava com um bagulho que não... Mano, o cara tá de Rose. O cara tá de Rose e Cold Blooded. O cara tá de Rose com Cold Blooded. Rose com Cold Blooded. Pensa, eu enxerguei o cara. Enxerguei porra nenhuma, mano. Pegar os caras azul e dar gate nos outros, é? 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 É isso? É isso? Ou não é? É ou não é? É, isso, é ou não é? Claro, né? Bora. É claro? Os caras metendo bala pra cima. Ô, os doidão vão tá parado aí, véi. Tirei azul de um, velho. Pulou um.
Foi os dois. Nice. Bora. Bora gaitar, mano. Bora gaitar diferenciado. Vamos gaitar, tipo, parado embaixo de uma pedra, beleza? Beleza. Fechou. Cadê? Mano, cadê os doidão? Sumiram. Eu vou gaitar exatamente aqui, ó, em cima do carro. Ali, ó. Inimigo. Nossa, o cara tá de Cold Blooded, velho. Só tem exótico nessa porra, mano. Os caras tá de Cold Blooded, sério mesmo, assim, ó. Sem zoeira. Meu Deus, mano. Mano, pegar essa caixa aqui, vai que vem um negócio bom aqui, ó. Ataque aéreo. Pra os caras virem. E aí, manda? Mandar ali, ó. Rails. Aí, não consigo sair da casa mais. Não, eles conseguiram passar, mano. Eu não enxergo. O cara tá de Rose, mano. O cara tá de Rose e Cold Blooded, velho. Caralho, o cara tá no meio do tornado. Ó lá, passou ali. Tem visão aí? Passou de novo, mano. Nossa senhora, esse cara tá fugindo bonito. Tá longe já, ó. Tá aparecendo nem no sensor mais. Tá. Opa, aqui, ó. Ixi, errei tudo que eu sei. E tomei uma bala desse cara aí. Ele tá sem escudo, viu? Aí. Ô, essa mira termal é meio estranha, velho. Não tô acostumado com ela ainda. Oi, Lucas Velenato, bonitão. E aí, Milstec, bom ou não? Você é louco, padrinho. Ô, o doidão tá aqui, né? Deixa eu ver. Tá dentro da casa aqui, ó. Vou comer mente. Nas oites. Nossa. Roxão em mim, velho. Uai, ele tá falando com quem? Nossa. Subindo esse cara aqui, ó. É, tá lá em cima. O meu consagrades. Não, errei o quick no cara. Ai. Uai, você vai varar muito de jeito aí, né? Vai varar pra caralho, meu parceiro. Mano, esse cara é psicopata, velho. Vou sair daqui. Também vou, velho. O cara é psicopata pra caralho, velho, ó. Deixa o molecão ser feliz, mano. Vai, bota o cabeçote aí de novo. Ô, bosta, viu? Meu cara. Tá lá ainda. Acertou? Não, calma, não desce, acertei. desce. Vai dar, tudo certo. Se ele fosse esperto, ele rushava exatamente agora, velho. Não é não, tá paradão lá ainda. Ai, meu Deus. Caralho, eu não consigo jogar com essa mira termal, mano. Na moralzinha mesmo, eu não acerto os tiros, véi. Eu morri, mas matei ele, tá? Boa. Porra, padrinho. É frio e calculista, né, Marizia? Desse jeito, mano. O bagulho é doido, véi. Vou subir lá pra pegar uns bagaços. Ô, você vai ter que vir pegar uns coletes, né? Aqui, aqui comigo! Ai, acabou as balas no meio da gunfight? E o cara ficou parado? Não entendi nada. Caralho. Essas armas horrorosas desse bonecão aqui que eu patei, velho. Ó. As placas aqui, ó. Caixa de munição. Vou pegar. Tem mais aí. Eles são lá embaixo. Aqui é Falcão 3-0. Alto e claro. Vante iniciando sobrevoo. Bom, pelo menos o que tá aparecendo no radar, pera, né? Pera aí. Ó, vai subir aqui agora. Tirei azul. Não enxergo, mano. Não enxergo no escuro. Aqui nessa pedra, quem é? Seguindo por aqui. Vai, desce, vai. Nossa, tá muito miado lá embaixo. Ele tá vivo ainda? Tá correndo aí, ó. Aqui minha frente, hein? Vai. Deitei. Deitou. Meu Deus. Não entra no lugar, escurvo. Você não enxerga nada. É, eu vi. Nada. Era esse o doidão? Não era não, o doidão já era. Acho que era, velho. Não era não. Acho que era, mas tinha self, provavelmente, né, meu parceiro?
Qual a janela? Aí, comer, aqui? Vou comer a mente dele, relaxa. Tem uma lixeirinha aqui, velho. Subiu aí e o cara nem viu, mano. Aí 2x3, é God. 2x quanto? 2x3, mano. Ô, oh, seria bom se eu enxergasse alguma coisa aqui, velho. Eu vantei? Ah, eu vantei. Vantei mais, ponte mais cedo. Assim, mas tudo na loja, 100%, velho. 100% que eles estão na loja. Ué, bora lá. Olha o rushando sem placa, mano. Nossa senhora, toda hora eu faço isso. Quer esperar um pouco ou quer ir lá? Corvo, vou dar uma dica pra você. Ai, morri. Calma aí, calma aí. É de cima, não é? Deu bem. Caralho, onde que... Caralho. Analisei. Ah, lá em cima. Ah, qual que é a dica? Ah, pelo amor de Deus, né? Respeito. 2x2 agora, curva. 2x2. O problema é que eu... Sabe qual que é o problema? Que ele tava de rose, man. Vou passar direito aqui, beleza? Beleza, man. Reveu na loja. Meu Deus, velho. Eita porra. É, os caras tão lá mesmo. Agora é 2x3. Ó, caiu lá no... Lá em cima. Lá no azul. Ele vai ter que descer agora. A bala que esse cara tomou, ele nunca mais esquece, mano. Deve ter um cara aqui em cima. Ressou em cima de mim. Você? Só tem esse, é, então. Tá aqui. Morri pra acertar aqui. Não, mano. Fala, porra. Aqui é vitória! Nunca perdi com o Corvão. Porra, mano. Porra, mano. Respect my history, padrinho. Respect my history. Aqui é os campeões. Campeões brasileiros. É isso. Campeões brasileiros. World champs. Campeões brasileiros. É, padrinho. É isso, né? 30 killzinho aí do usada. É isso, né? É isso. Corvo, traga o que dá pra play, mano. Vai lega, seu filho da puta. Não, xinga não, hein? Olha a boca aí, irmão. Oh, puta que pariu, velho. Ia xingar, o maluco joga pra caralho, filha da puta. Ai, é, foi mal, man. Você era hacker, mano. Foi mal, man, mas para dos amores. Você achou que era hacker, velho? Mano, você é louco pra caralho. Você me alugou uma bala de 12, mano, ali em cima do posto. Moleque, você joga muito, é nóis. Caralho, mano. Só os 80 e 12 rodos. Caralho, mano.